Já valeu muito a pena aí o curso, entendeu? A tinta metalizadora, fora do comum, diferente demais da que eu tenho em casa. A que eu tenho em casa eu vou até jogar fora, entendeu? Que foi a que veio com a Cardinale. Boa tarde, professor. Estou mandando esse vídeo aí para agradecer os ensinamentos. Essa sandalinha aqui é a minha primeira peça, depois do curso. Nunca tinha feito nada parecido. Tenho algumas coisas ainda para melhorar, mas o curso é fora do comum. Tenho gostado muito, tenho aprendido muito, evoluído muito. E espero evoluir ainda mais. Essa outra que está aí ainda vai para o trabalho, ainda vou metalizar. Para o senhor ter uma ideia aí de como era e como ficou. Viu? Obrigadão aí pelo curso. Olá, meu nome é Douglas Aderlon. Eu estou aqui para falar do curso do Sandro, da Metalize. O Sandro, ele vende esse curso, na qual eu adquiri e ele tirou todas as minhas dúvidas, inclusive aos finais de semana. Então, eu trabalho com, acessórios femininos. Aqui vocês podem ver a minha pasta e eu estou no meu ateliê agora. E essa daqui é uma das tintas que o Sandro ensina no curso. Inclusive, dependendo da sua região, se você não achar um dos componentes, o Sandro te ensina qual é a melhor marca e como você pode dosar cada medida. O curso é excelente, excelente. O Sandro é uma pessoa muito atenciosa, esclarece as suas dúvidas a qualquer momento. E ele está sempre te dando atenção e te indicando onde comprar algum material. Muito obrigado por tudo, Sandro. Fica aqui meu apreço e desejo muito sucesso para você e para sua família. Eu trabalho com objetos não metálicos, né? O Sandro metaliza sapatinhos, mamadeiras, chupetas e demais. Eu trabalho com acessórios femininos. E são plantas naturais banhadas a ouro. Aqui você pode ver carrapicho, né? Algumas flores, colares. E estamos aí. Muito obrigado, Sandro. E aí, meu professor, banhei uma lâmpada hoje, ó. Ficou bom, cara, gostei da ideia. Show, né? Bom dia, Santo, tudo bem? Então, essas daqui são as, essas fotos aí são as encomendas que eu fiz. Assim que eu comecei a postar meu trabalho, aí já começou a aparecer um servicinho, outro negócio, um ou outro, mas tá bem. Já entreguei, já fiz três partes de sapatinho, já entreguei. Tá indo de vento em popa. Hoje chegou a minha máquina nova. Vou mandar foto para você dar uma olhadinha. Se você quer ter acesso a esse curso mencionado aqui no vídeo, ou em qualquer vídeo aqui do canal, ou simplesmente continuar assistindo esse vídeo, é só você vir aqui, ó, na descrição do vídeo, clicar aqui em mostrar mais, e aqui está o link. Ele vai estar sempre aqui, ó, o link para você acessar o curso ou continuar a assistir o vídeo. E aqui também você pode ver uma pequena descrição do que contém o curso. Então, clicando aqui ou aqui embaixo, você vai ter acesso à página de venda do curso ou vai continuar assistindo o restante do vídeo. Ok? Obrigado.